Olá, boa noite. Está no ar o Redação TVE desta quinta-feira, 26 de setembro. Abrimos a edição de hoje dando continuidade à série de entrevistas com os candidatos a prefeito de Porto Alegre. A ordem de apresentação e os temas foram definidos em reunião com as assessorias. E o tempo é de 12 minutos, sendo 1 minuto para a apresentação, 10 para responder às perguntas sobre mudanças climáticas e meio ambiente, infraestrutura, mobilidade, saúde e educação, e mais um minuto para as considerações finais. A nossa entrevistada hoje é a candidata Fabiana Sanguiné, do PSTU, que tem como vice o professor Régis Etur, do mesmo partido. Seja muito bem-vinda aqui aos estúdios da TVE. Parabéns pelo seu aniversário. Obrigada. Que veio comemorar com a gente. E um minuto para a sua apresentação, então. Boa noite. Obrigada, Dalva. Obrigada pelo espaço da TVE. É um prazer estar aqui. Dizer que a gente está nessa batalha, enfrentando esse momento agora de campanha, que para nós é extremamente importante. Eu sou trabalhadora da saúde, trabalho há 27 anos no SUS, 24 anos no município de Porto Alegre. Tive a oportunidade de presenciar, de viver todo o desmonte da saúde em Porto Alegre, todo um desmonte dos serviços públicos, que não é diferente na educação, no transporte, na infraestrutura. O próprio DEMAI, a gente pôde viver aí o período das cheias de maio. Hoje choveu muito em Porto Alegre, transbordou tudo de novo, né? Alagou tudo, que é rua, os esgotos estão transbordando de novo. Então, assim, eu vivi, né, na pele, pude viver lá na ponta, né, no atendimento do serviço público, todo um projeto de desmonte do governo Mello. Mas a gente precisa dizer que não é diferente do projeto do governo Leite, também não é diferente do projeto do governo Lula. Por quê? O próprio Leite, o maior privatista da história do Rio Grande do Sul, entregou a sede, bandeja aí para a Equatorial a preço de banana. A gente vive as consequências disso hoje, inclusive bombas de drenagem na zona norte de Porto Alegre hoje não funcionaram porque a sede desligou a luz de novo lá naquela região. A gente também tem o governo Lula, que acabou de dar 400 bilhões de plano safra, e o maior plano safra da história, para os agrobilionários que estão botando fogo no país e que a gente está agora em Porto Alegre respirando ondas de fumaça. Então a nossa candidatura, ela se coloca exatamente nessa denúncia. Nós somos oposição de esquerda às três esferas de governo, e a gente se apresenta para dar uma alternativa para os trabalhadores nesse processo eleitoral, uma alternativa de escolha de independência de classe. Bom, vamos então às perguntas e começamos pela área da saúde, afinal é uma realidade que você conhece bem porque trabalha dentro de hospital. E de que maneira a sua campanha, ou melhor, você, se for eleita prefeita de Porto Alegre, pretende fazer para melhorar o atendimento e reduzir as filas de espera? Então, primeiro dizer assim, que nós defendemos os conselhos populares. Eu sempre digo que nada melhor do que quem está lá na ponta, na periferia, no seu bairro, na sua casa, para saber a realidade do que realmente precisa. A enchente foi um grande exemplo disso, né? A população no Sarandi dizia, há dias, que o dique do Sarandi tinha rompido e o governo dizia que não. Foram semanas até chegarem numa resolução e realmente tinha rompido. Então, a gente diz que a população sabe melhor do que ninguém quais são as prioridades das suas necessidades. Começando por aí, a gente vai discutir junto com os conselhos populares o que fazer em cada região. A nossa proposta para a área da saúde é acabar com terceirização e parceria público-privada, que é um novo jeito de privatizar os serviços públicos. Nós somos terminantemente contra a entrega dos serviços públicos para a iniciativa privada. A saúde de Porto Alegre está quase 100% privatizada. Eu sou trabalhadora da saúde e eu vivo esse desmonte no dia a dia. E é muito complicado, é muito difícil. Por quê? Porque serviço público não é para ter lucro. E o objetivo de uma empresa privada é o lucro para o empresário. Nós achamos que serviço público é para atender as necessidades da população. Então, a gente vai acabar com a terceirização, com a parceria público-privada, vamos incorporar esses trabalhadores ao município com todos os direitos, porque o trabalhador não tem culpa dessa situação caótica que está na saúde de Porto Alegre. Vamos chamar concurso público, chamar quem já passou em concurso público e está aguardando, que o município não chama. O orçamento público do município diz que o município está gastando mais de 2 bilhões em terceirização. Saiu uma pesquisa essa semana dizendo que escoa, que vai embora, que vai fora, quase 20 milhões em função da terceirização e da parcerização. A gente acha que gasta muito mais dinheiro público com essa medida de entregar para a iniciativa privada, para alguns empresários ganhar dinheiro e depois financiar a campanha deles e não atender a população. Então, agora, para resolver o problema de orçamento do município, para economizar dinheiro, para atender as necessidades da população, a gente precisa enfrentar esse projeto de desmonte do serviço público.
Na mobilidade, candidata, você defende um transporte 100% público e gratuito, mas como subsidiar esse projeto? Então, para começar, assim, a questão da mobilidade é extremamente importante, inclusive com que diz respeito ao meio ambiente, né? Então, assim, a gente é completamente contra essa lógica rodoviarista que a gente vive, que tudo é pautado em pequenos carros, pequenos transportes, e não se investe em transportes de massa, né? A gente acha que tem que ter transporte público de qualidade, de massa, inclusive para proteger a natureza, né? Porque não é possível mais conviver com tanta poluição. A gente vive cada vez mais, o problema da emergência climática já é concreto na vida das pessoas. Então a gente defende reestatização da Carrisa. A Carrisa é uma empresa pública que dava, que era superavitária, que não tinha por que ser entregue para privatização, foi entregue a preço de banana para uma família multibilionária ligada à construção civil, que também é ligada à especulação imobiliária. Então, olha só, né, como é que funcionam os donos da cidade. É esse projeto que a gente enfrenta e a gente denuncia. Não é possível que Porto Alegre seja comandada por algumas empresas multinacionais. A gente vê o lobby muito forte aí, seja dos tubarões do transporte, mas também da Melnick, do Zafre, da Grendene, da Multiplan, que estão ganhando recursos astronômicos do poder público e não é aplicado no serviço público. Então, para te responder do transporte, reestatização da Carris, reincorporação imediata dos cobradores de ônibus que foram demitidos, a gente acha um absurdo isso, e caminhar assim para a municipalização do transporte para garantir tarifa zero para a população, porque transporte público é um direito fundamental, é um direito básico, e por isso precisa ser gratuito, como a saúde é, como a educação é, e a gente precisa aplicar em qualidade. Financiar com esse recurso público que está escoando para o bolso dos grandes empresários donos da cidade, né? Financiar, fazendo com que os sonegadores paguem seus impostos e não serem perdoados dos seus impostos. O governo Melo perdoou 60 milhões de IPTU da Fraport só em 2023, perdoou 60 milhões de dívidas de empresas ligadas à ATP, não estou falando do subsídio, estou falando de dívidas que foram perdoadas só em 2023. E eu sempre pergunto, qual é o trabalhador que tem o seu IPTU perdoado? Qual é o trabalhador que tem sua dívida com o banco perdoada? Mas os grandes milionários têm, e esse projeto precisa ser invertido. A gente precisa governar com a população para atender as necessidades dos mais pobres, que é quem precisa de recurso público. Na educação, quais são os planos para fazer Porto Alegre voltar a subir no ranking do IDEB, né, que a gente perdeu muitas posições, e qualidade de ensino, e como ampliar também o número de vagas nas creches? Tem um déficit de mais de 6 mil vagas em creche. Né, isso é um absurdo, assim, é um caos para as famílias, em especial para as mulheres, na periferia, que a gente sabe que são as grandes chefes de família, que são mães solo na sua maioria. A gente também percebe que a educação tem um grande projeto de entrega para iniciativa privada que vem a nível federal. Né, o projeto Todos pela Educação, do governo Lula, coloca dentro do MEC, para dar política para o país inteiro, grandes empresas como a Fundação Lehman, o Instituto Ayrton Senna, ligados à educação privada, que pretendem ganhar muito dinheiro com serviço público, né? E recursos públicos para os seus bolsos. Não é possível mais o apartheid que existe entre aqueles que têm acesso à educação paga e quem tem só acesso à educação pública. Então, a gente precisa acabar com isso. A gente precisa terminar, acabar com as terceirizações dentro das escolas, com os contratos de professores, né? Que agora os professores não são mais concursados, eles chamam por contrato, que é uma forma de precarização das relações também. Então, assim, acabar com os contratos incorporando esses trabalhadores, incorporando os terceirizados, né, e fazendo com que o município assuma sua responsabilidade com a educação pública. E nós também defendemos construir creches. Nós defendemos uma empresa pública municipal para tocar a reconstrução da cidade. Por quê? Porque quem vai ganhar muito dinheiro com a reconstrução, desculpa, só para concluir essa parte, Dalva, quem vai ganhar muito dinheiro com a reconstrução são as grandes empreiteiras. Então, para inverter essa lógica, para impedir recurso público no bolso dessas grandes empreiteiras, que inclusive muitas são ligadas, já denunciadas no Tribunal de Contas da União por problemas aí com recurso financeiro, a gente defende uma empresa pública municipal, um plano de obras públicas municipais, que também construa as creches que faltam na cidade. Certo. Você falou aí em uma empresa pública, né? A empresa pública também é essa sugestão
para que possam ser feitas as obras de reconstrução de Porto Alegre. Como funcionaria essa empresa pública e que providências precisam ser tomadas para que a cidade não volte a alagar? Sugiro resposta mais curta para a gente não passar do tempo. Desculpa. Não, sim, a gente defende uma empresa pública municipal para gerar empregos estáveis e impedir a transferência de recurso público para os bolsos das grandes empreiteiras, que é quem vai ganhar muito dinheiro aí com esse plano de reconstrução, né? Mas também defendemos expropriação dos mais de 100 mil imóveis vazios em mãos da especulação imobiliária em Porto Alegre, sem função social, para transformar em moradia popular e resolver o problema das pessoas que tiveram as suas casas alagadas. Hoje a cidade está alagada de novo, as pessoas estão com muito medo de perder o pouco que conseguiram reconstruir desde maio, então é necessário que os governos tirem uma força-tarefa urgente, porque existe um jogo de empurra entre as três esferas de governo, pouquíssimas casas foram entregues em Porto Alegre e a necessidade da população não foi resolvida. Então, assim, é uma empresa pública para priorizar o atendimento à necessidade da população, reconstruir os equipamentos públicos, inclusive a proteção da cidade, porque a gente não viu a reconstrução acontecer ainda. Somente no dia que da Fiergs começaram a mexer, porque, de fato, a população ainda está com risco de ir para baixo d'água de novo. Isso nos leva à questão da infraestrutura, quais são os planos, né? E você é contra também a concessão do DMAE. Sim, nós somos completamente contra. O DMAE é outro departamento que sofre muito com o desmonte, né? O DMAE hoje tem metade dos servidores que precisava ter e está todo terceirizado por dentro. São várias pequenas empresinhas que têm contrato com o município e, inclusive, aí vai embora um monte de recurso público, como saiu na pesquisa, quase 20 milhões é perdido em função de terceirização. Então, a gente vai fortalecer o DMAE, vai acabar com a terceirização, não vamos privatizar, vamos incorporar esses trabalhadores para que não haja descontinuidade do serviço, né? E vamos fortalecer concurso público e investimento, vamos reconstruir o DEP, né? É uma vergonha que hoje em Porto Alegre, os esgotos estão transbordando. A Rubem Berta, que é um dos pontos mais altos de Porto Alegre, está alagado porque os esgotos retornam, né? Então, assim, sequer as bocas de lobos foram limpas desde maio. Então, não é possível, né? Existe uma falta de projeto político para atender a necessidade da população. Isso é escolha política, é isso que eu quero deixar claro. Fabiana Sanguiné, 15 segundos para as suas considerações finais. É muito rápido. Dizer o seguinte, venham conhecer o PSTU, as nossas propostas, a nossa história, a luta ela continua após o dia 6. É muito importante votar num projeto de independência da classe trabalhadora que não nos deixa amarrado ao mais do mesmo que está aí. No dia 6, vote 16 okay. E procure a gente nas redes sociais. Obrigada. Muito obrigada pela entrevista, boa noite. Ouvimos então a Fabiana Sanguiné, que é candidata pelo PSTU. E amanhã a gente encerra, então, a nossa série de entrevistas com os candidatos a prefeito de Porto Alegre. Vamos receber amanhã o representante do PCO, César Pontes. E vamos agora a um breve intervalo. Na volta tem a previsão do tempo. Veja também o impacto das chuvas que voltaram a atingir o estado com força. E o mutirão de auxílio para a compra da casa própria de famílias que perderam tudo nas enchentes. Em Porto Alegre, mais um dia cinzento e com muita chuva. Neste momento, no alto do Morro Santa Teresa, temperatura na casa dos 19 graus. Volta e o nosso assunto são as chuvas que começaram ainda no início da semana aqui no Rio Grande do Sul. A Zona Sul do estado e a Campanha foram as mais atingidas. 48 municípios foram afetados e 260 pessoas estão fora de casa, de acordo com o último levantamento da Defesa Civil. Para quem se dirige pela BR-116 em direção ao sul do estado, atenção para um deslizamento de pista no quilômetro 407, em Camaquã. O trânsito está sendo desviado no sentido contrário.
A região Centro-Sul registrou muitos prejuízos. Em Cristal, teve chuva de granizo com pedras de 7 centímetros de diâmetro. Camaquã tem mais de 60 pessoas fora de casa e decretou situação de emergência. A prefeitura trabalha na desobstrução do Arroio Duro e emitiu um alerta para moradores dos bairros Gaúcho e Jardim do Forte. A preocupação com as condições da ponte sobre o arroio, que está sendo monitorada de hora em hora. Na capital, a chuva volumosa deixou ruas alagadas. É o caso da Avenida Voluntários da Pátria, próximo à Ponte do Guaíba, no bairro Navegantes. Também na esquina da Avenida Sertório com a Rua Várzea, na Zona Norte, onde os carros se arriscavam na travessia. E a força da água provocou uma enxurrada na Avenida Teixeira Mendes, entre os bairros Chácara das Pedras e Três Figueiras, na Zona Norte. A boa notícia é que amanhã a instabilidade vai diminuindo e a chuva para na maioria das regiões. Confira na previsão do tempo. A frente fria que atua sobre o território gaúcho perde força nesta sexta-feira. Na maior parte do estado ainda podem ocorrer pancadas de chuva, mas de baixo acumulado. E à tarde o sol volta a aparecer. O dia deve seguir mais nublado apenas na região metropolitana e na fronteira com a Argentina. Já as temperaturas caem um pouco. Variação entre 16 e 21 graus em Porto Alegre. Mínima de 15 e máxima de 22 em Santa Cruz do Sul. E os termômetros sobem dos 13 para os 19 graus em Bento Gonçalves. E famílias que perderam tudo com as enchentes são instruídas através de mutirões sobre como aderir aos programas governamentais para aquisição de um novo lar. Um deles é o Minha Casa Minha Vida Reconstrução. Mais de 350 famílias receberam orientações e tiraram dúvidas sobre o processo na capital. Os mutirões também acontecem pelo interior do estado e haverá outras edições em Porto Alegre, com a participação de entes públicos e privados, como imobiliárias e construtoras. Todas essas pessoas estão ali para orientar as famílias, indicar para elas a melhor forma e ajudá-las para que elas possam escolher o imóvel o mais rápido possível e a gente poder entregar a casa nova, ver as famílias com uma nova oportunidade de recomeçar depois dessa enchente. As famílias cadastradas receberão um imóvel de até R$200 mil e devem doar ao município a casa que foi alagada. A Caixa Econômica tem mais de 5 mil imóveis já avaliados e já disponíveis para quem for beneficiado com o compra assistida. Mas as famílias também podem, elas mesmas, procurarem algum imóvel. Então, a pessoa tem um familiar que mora em Alegrete e ela quer se mudar para lá depois dessa tragédia toda. Ela vai buscar lá em Alegrete um imóvel de até R$200 mil, que obviamente esteja com a documentação em dia, vai levar na agência da Caixa e a Caixa então vai comprar aquele imóvel e doar para a família. A Sinara mora com os dois filhos na Vila Cobal, zona norte de Porto Alegre. Além da casa alagada, perdeu móveis e eletrodomésticos com a enchente. Daí eu fui para um abrigo que foi no CTE, daí eu fiquei 2 meses no CTE. Depois eu fui para um outro abrigo que foi lá na Baltazar. Daí eu fiquei 2 semanas ali e a gente foi para a cidade de Lona. Bem dizer, eu fiquei os 3 meses da enchente lá dentro. Agora ela está na casa de parentes. Contemplada pelo programa, Sinara quer encontrar uma nova casa no bairro onde mora há 15 anos. Porque eu trabalho como recicladora, meu serviço é aqui. Não adianta eu querer comprar um apartamento se eu não vou ter como mantê-lo. E daí, então, eu tenho que esperar por aqui, porque aqui eu tiro a minha renda, meus filhos fazem projeto e escola. Muita gente aí reconstruindo a sua vida, né? Bom, o assunto agora é a história dos 50 anos da TVE, que ganhou exibição numa sala de cinema, um momento de celebração do cinquentenário da emissora pública dos gaúchos e também do Museu da Comunicação Hipólito José da Costa, em parceria com a Cinemateca Paulo Amorim, da Casa de Cultura Mário Quintana e com a Rádio FM Cultura.
Foi comemorando as atividades recém-retomadas depois das enchentes que a diretora da Cinemateca Paulo Amorim recebeu os convidados. A sessão comentada do documentário TVE 50 anos teve a presença do secretário adjunto da comunicação, Maicon Bock, do presidente da TVE, Caio Klein, e da equipe de produção do programa, junto com o diretor do Musecom, Wellington Silva, do presidente da ARI, José Nunes, e da jornalista Ivete Brandalize. O documentário pode ser acessado no YouTube e tem o formato de reportagens que passeiam pelos programas que marcaram época na TVE, permeados pela própria história e mudanças tecnológicas da televisão no estado. Tudo contado por representantes dos mais de 1000 profissionais que fazem ou fizeram parte dos quadros da TVE. Um belo trabalho aí resumindo toda a história da TVE. E também da Rádio FM Cultura. Bom, a Fundação de Atendimento Socioeducativo do Estado promoveu um concurso literário entre os jovens e adolescentes internos de todo o Rio Grande do Sul. O objetivo é estimular a criatividade por meio da música, da arte e da cultura. A entrega dos prêmios foi em Novo Hamburgo e contou com um encontro de MCs. Na abertura dos eventos, uma banda que não tem liberdade só no nome. O projeto, que iniciou há mais de uma década na fase de Passo Fundo, revela a função social da música. Assim como a educação e a literatura. A 7ª edição do concurso literário da fase premiou as obras selecionadas entre jovens das unidades de todas as regiões do estado. Concorreram 62 textos e 29 artes gráficas. Muitas vezes esses jovens não tiveram oportunidades na rua de participarem, de estarem na escola. Mas o que acontece, né, com essas produções, esses desenhos em que eles expressam a criatividade e contam um pouco da vida deles e o que eles pretendem quando sair, a gente vê como a educação é importante na fase deles e enquanto esses adolescentes estão internados. E o Ministério Público também trabalha para resguardar o direito à educação desses adolescentes internados, mas que têm todos os direitos que as demais crianças e adolescentes possuem. Nunca experimentei a leitura. Daí quando, agora que eu estou privado, eu consegui experimentar o gosto da leitura. É um consumidor de livros agora. É. Isso te ajudou na hora de escrever esse texto que hoje foi premiado? Ajudou. Por quê? Desenvolvimento, como eu leio bastante, daí pego fácil as palavras, pude encaixar elas. Um prêmio que representa oportunidade e incentivo para o que vem pela frente. Agora tu tá aprendendo muita coisa lá dentro, o que tu quer é estar lá fora. E como tu vai chegar? Tu vai chegar uma pessoa diferente? Vou. Eu tenho trabalho garantido já e mais pra frente eu penso numa faculdade de informática. Coisas que tu não pensava muito antes. Não. E também teve a segunda edição do Encontro de MCs. Os jovens de Porto Alegre, Novo Hamburgo, Caxias do Sul, Uruguaiana, Passo Fundo, Santo Ângelo e Pelotas tiveram oficina com 5 artistas e produtores culturais voluntários. Verdade, te liga, sua parceira, aqui não existe vaidade. Cada grupo escolheu o ritmo, hip-hop, rap, trap ou funk, para compor uma letra na batida da música. Compõem as músicas dele muito a partir da vida que eles passam, pregressa na rua, as experiências, as coisas assim, né, o bairro deles, a rua, em torno dos anseios deles de vida mesmo, né, dar uma casa pra mãe, dar uma nave pra namorada. Cadê o caixão? E essa música eu puxei na fase, pois emocionado, pegar a visão, meter poder, dar o de bom pra coroa e não ficar dando só decepção, pega lá. Porque a música por si só, ela já tem um elemento assim, bastante assim, terápico na vida de todos nós, né? A música ela transforma, ela mexe com o nosso cérebro, com a neuroplasticidade cerebral. A música faz muita diferença nas atitudes, na postura, no vocabulário, porque quando você trabalha uma letra, você está trabalhando a linguagem também. São vários métodos e vários trabalhos que nós temos. A profissionalização, a educação, eles passam a estudar, as oficinas que tem dentro das unidades e também o concurso literário, eles passar a ler, escrever,
Muitos deles têm dificuldade com isso, por isso que a educação também é importante. E isso reflete na vida deles, porque daqui um, dois anos já estão fora, e já começam a participar de outros grupos, não só o grupo que ele convivia no seu bairro, mas outro, buscar outros caminhos para a própria vida. O amor de ir lá fora, mas não foi por isso, amor, eu tenho amor de te perder, minha vida. E nós encerramos hoje com o saxofonista Derico Ciotti, que se apresenta neste sábado aqui em Porto Alegre, no Espaço 373. Na sequência, tem as notícias nacionais do Repórter Brasil. E nós voltamos amanhã às 6h30. Muito obrigada pela companhia. Boa noite. Até lá. Tchau, tchau.